Denilson. Tá em casa, pode arrastar aí o sofá e dançar aí. Vai se entregar pra mim como a primeira vez. Vai delirar de amor, sentir o meu calor, vai me pertencer. Sou pássaro de fogo e canto ao teu ouvido. Vou ganhar esse jogo, te amando feito louco. Quero seu amor bandido. Me ama viajante, coração independente. Por você corre perigo. Ouvir os teus segredos e tirar o teu sossego. Ser bem mais que um amigo. Não diga que não, não negue a você um novo amor, uma nova paixão. Diz pra mim, tão longe do chão, serei os seus pés nas asas do sonho, rumo ao teu coração. Permita sentir, se entrega pra mim, cavalgue teu sonho, sua eterna paixão. Olha, vai se entregar pra mim. Na Cibele Multimarcas você encontra todos os tipos de carros novos e seminovos, financiamento em até 60 vezes com taxas reduzidas, primeiro pagamento só após 60 dias. Venha conhecer nossa linha completa de seminovos. Cibele Multimarcas, na Avenida Santa Tecla 998, telefone 3312-8200. Companhia dos Eventos, com sonorização de casamentos, aniversários. Trabalhamos com telão e ainda mais chuva de prata. Luzes para tornar o seu evento incrível. E ainda mais, somos especializados em festas dos anos 70, 80 e 90. Ligue já para o DJ Nico pelo telefone 51996-330018. Companhia dos Eventos, a festa é garantida. Bilhares Luber oferece fabricação, manutenção e vendas de mesas de bilhar. Temos todo tipo de material para mesas de bilhar em geral. Bilhares Luber desde 1969, atendendo Bagé e região. Direção de Alex Bernardes. Fone Whats 53999775492. Avenida Átila Taborda 2345, bairro Arvorezinha. Bilhares Luber. O Super do Sul tem ofertas diárias. Aceitamos todos os tipos de cartões. E mais, toda quinta-feira é o Dia da Carne. Temos ainda a fabricação de charque e linguiça campeira. Super do Sul, na Rua Líbio Vinha 110, bairro Menino Deus. Telefone 3240-6810, em frente ao Estádio do Bagé.